Vamos lá. Eu não vou nem colocar filtro aqui, tá? Mas, assim, eu realmente não estou bem. E, tipo, não é por um dos assuntos que veio à tona pra mim, tipo, semana passada, foi. Essa semana... Agora, hoje é sexta, né? Hoje, sexta-feira, tá fazendo 8 dias que eu descobri algo que é normal. Mas tem muita coisa, gente, desde o início do ano que vem mexendo muito com o meu psicológico, entendeu? Eu não tô sendo aqui ingrata pelas coisas que eu venho conquistando, porque não, gente. Eu tô vivendo a melhor fase, igual eu falei nos stories anteriores, eu tô vivendo a melhor fase da minha vida. Eu tô perto da minha família, que sempre foi um sonho meu, que me acompanha aqui, sabe? Eu tô conquistando as minhas coisas, que sempre foi meu sonho, meu carro, sabe? Quitado, que eu quitei esse final do ano passado, e a moto do meu marido, sabe? Então, não é questão de ingratidão, não é questão de ingratidão, jamais, jamais eu seria tão ingrata com Deus a ponto de ser ingrata pelo que ele me presenteou desde o momento que eu coloquei o pé nas terras paraenses. Porque além de ser o meu sonho voltar para minha terra, voltar para perto da minha família, a partir do momento que eu coloquei o pé aqui, a minha vida foi só bênçãos. Então, eu tô feliz, eu tô grata, eu tô radiante com tudo isso. Tô muito, muito, muito mesmo. E disso vocês não tenham dúvida nenhuma. Mas só que tem coisas que a gente não consegue simplesmente falar, não, isso aqui não vai me abalar. Isso aqui não vai entrar na minha cabeça, porque infelizmente quando a pessoa tem ansiedade, depressão, essas coisas entra, não tem jeito. Não tem jeito, eu queria que fosse fácil e eu não deixasse isso entrar aqui, entendeu? Mas é impossível. Impossível mesmo. E tem gente que julga de todas as formas. Tem gente que fala que eu tô querendo aparecer, que eu tô querendo engajamento para logo em seguida eu divulgar a BetBrain, né? Mas não, gente, não é isso. Até porque a minha conta até privada é. Até privada é. Então, eu privei a minha conta. Eu vou desativar os comentários do YouTube também. Essa semana eu iniciei vídeo, gravei vídeo, só não consegui finalizar ainda. Porque apesar de eu não estar bem, eu sei que tem muita gente esperando a notificação de um vídeo meu. Então, não sou hipócrita de pensar apenas em mim, e sim em outras pessoas que eu ajudo a levantar todos os dias aí, né? E não é fácil, gente, não é fácil. Queria dizer para vocês que é fácil sim. Ah, gente, mudei de estado e a minha vida tá mil maravilhas. E tá, graças a Deus, mas o psicológico não, sabe? Não. É porque eu quero like, porque eu quero isso, porque eu quero aquilo. Porque eu tô ganhando bem, fazendo as minhas publicidades aqui no Instagram, então por isso eu parei de gravar. E não, gente, não. Não é isso e não funciona as coisas assim. Se fosse isso, eu não tiraria nem um dia da semana para postar vídeo para vocês no canal. Nem tiraria, gente, porque como eu expliquei nos stories anterior, graças a Deus, se eu quiser parar hoje com a internet e viver off, viver a minha vida como uma pessoa normal, eu viveria normal, normal, sabe? Seguindo o meu negócio próprio e, enfim, né? Coisa que não vem ao caso aqui, que vocês vão saber mais pra frente. Mas, gente, é falta das pessoas colocar a mão na consciência e pensar no próximo, sabe? E pensar um pouco mais antes de vir julgar, antes de vir falar, sabe? Longe de mim isso aqui, até porque quando eu divulgo aqui é porque eu quero, é porque realmente tá me dando resultado, igual eu divulguei na semana passada. Enfim, a gente não vem ao caso, senão vão dizer que realmente é, né? E assim, e se fosse também, gente, é o meu trabalho. É o meu trabalho, entendeu? Eu não vou mentir pra vocês que ultimamente eu venho pensando muito em relação parar com as redes sociais, porque assim, gente, graças a Deus. E enfim, se hoje eu quisesse parar de trabalhar com a internet, eu já pararia. Meu negócio próprio andando, tudo, sabe? Mas não, eu amo o que eu faço, eu amo trabalhar com o YouTube, eu amo gravar os meus vídeos, eu amo ver outras pessoas interagindo comigo, sabe? Então não faz sentido.
Quando eu apareci aqui a semana passada, interagindo um pouquinho mais com vocês, é porque eu realmente estava disposta a aparecer, a motivar vocês, a ficar bem comigo mesma também. E eu me motivar também através, né, gravando, enfim, fazendo tudo. Mas, infelizmente, não vai, gente, não vai. Aqui para tudo, sabe? Quando o psicológico não está bem, a gente também automaticamente não fica bem. E mais uma vez, repito, não é ingratidão. Eu não estou infeliz. Pelo contrário, eu estou muito feliz. Eu estou feliz de verdade mesmo. E eu nem entendo, às vezes, o porquê eu não estou bem. Vocês têm noção disso? Eu nem entendo, nem eu entendo, às vezes, o porquê eu não... É claro que a gente tem problema com todos os outros que vai acumulando e tal. Mas, assim, às vezes a gente está numa fase tão boa, tão gostosa... Mas a gente não tá bem. Entendeu? E outra coisa que eu quero deixar bem claro. Em breve eu vou falar algumas coisas aqui pra vocês. Revelar algumas coisas. E eu quero deixar bem claro nesses stories. Que eu não estou assim por conta disso, tá? Me abalou muito. Me abalou. Porque eu não esperava. E quando a gente não espera certas coisas, a gente, né, automaticamente fica ruim também. Porém, não é isso, não é o pontual, até porque antes disso eu já tava mal. Como eu falei pra vocês, desde o início do ano, desde o final do ano, na verdade, muitas coisas já me deixaram, assim, psicológico bem abalado mesmo, sabe? Pra ser mais exato, depois de um Natal, sabe? Depois do Natal, muita coisa aqui na minha cabeça deu uma reviravolta enorme. Então, quando eu vim aqui dar essa notícia pra vocês, eu não quero que vocês achem que esses stories é relacionado a isso. E que isso me deixou mal, sabe? Como eu falei, me deixou sim, eu fiquei um pouco assustada e tudo. Mas é normal, gente, normal, tá bom?